ali, olha, Ingrid. Ele vai pintar esse quadro durante o programa de hoje. Vamos mostrá-lo. Vai ser... Quem sabe faz ao vivo, né? Quem sabe faz ao vivo. E no, ao final do programa, nós vamos mostrar a tela. E no final do ano, você nos ajuda. Nós vamos fazer uma festa beneficente com um salão de arte. Como é que está a obra do Marcelinho? Um abraço. Um abraço. Aí, o Marcelinho, como é que está a obra dele? Está... Isso, olha, a gente já está tomando forma. Marcelinho vai estar pintando o muro amanhã também. Eu vou mostrar, coordenando. Ah, que beleza, coordenando. Lindo, lindo. Gente, não saia daí, porque... Daqui... Como é que está o quadro do Marcelinho, gente? Lindo. Marcelinho Ribeiro brilhando. Até o final do programa vai ficar pronto esse quadro. Porque o Marcelinho é rápido, artista. Quem sabe faz ao vivo, né? Gente, daqui a pouquinho nós voltamos. Claro. Chega pra cá, Marcelinho. Nosso parceiro querido estará amanhã coordenando o muro lá do Colégio Lourdinas, que vai ser acabado de pintar agora, todo o muro. É verdade, é um projeto da escola, né, que começou e está pegando em todas as cidades. Eu acho legal que além do muro nós pintamos as praças também, né? É. Aquela pintura da praça, então para integrar a arte com o meio social. É, a nossa Valadares, linda, né? Graças aos artistas. Verdade. Obrigada! Esse quadro vai para o salão, né? Vai salão. Para o salão. Beneficente que nós vamos fazer um... Exatamente. Vai ser um grande leilão, viu, gente? No salão. Ó, aguarde o bobô pra lá na paz também, hein? Com Kid Small, hein? Isso. Ô, gente, vamos dançar um pouquinho? Vamos. Sim, ó. Que dança? Boa tarde pra vocês. Boa semana. Fiquem com Deus. Que Deus esteja em cada coração, em cada lar. E no próximo sábado a gente volta com muitas novidades para vocês aí do